Para poder personalizar o Gnome de forma consistente, vamos começar instalando o Gnome Tweaks. Para poder carregar temas do Shell no Gnome, vamos habilitar esta extensão. Através do site de extensões do Gnome, vamos instalar a extensão do navegador que ele está pedindo e procurar por dashtodoc. Clique com o mouse direito para poder configurar. Usar atalho Alt mais F2 e executar R para reiniciar Gnome. Agora vamos baixar todos os arquivos que vamos utilizar para personalizar nosso Gnome, os links estão na descrição. Para que os arquivos funcionem, precisamos extrair os arquivos Flat Remix GTK e Chromius Dark para dentro de uma pasta chamada .temes, que vamos criar na nossa pasta pessoal. Arquivos que começam com ponto são arquivos ocultos no Linux. Para ver os arquivos ocultos, utilize Ctrl mais H. Vamos fazer a mesma coisa com os arquivos de ícones, reversal e óleo. Porém, desta vez o nome da pasta será .icons. Don't.
entrar em ajustes para selecionar os temas que instalamos. Está faltando ativar a extensão Usar Themes para que o tema do show apareça. Vou reiniciar a máquina apenas para garantir que as modificações sejam todas aplicadas. Procurar por extensões para ativar a extensão Usar Themes. Vamos procurar por um plano de fundo legal. Se inscrevam no canal para mais vídeos.